Depois daquele nosso passeio em Paris, né? Aqui estamos de volta ao nosso, a nossa realidade, nossa sala virtual, nossa realidade, expectativa, realidade. Foi bom, né? Foi bom o nosso passeio. A gente trabalhou aí o gráfico da função logarítmica. E vocês viram que a gente encontrou um exemplo bem prático lá na nossa torre, né? Cartão postal de Paris. Que legal. Então, agora a gente vai rever alguns tópicos que foram vistos na aula para poder fazer as atividades de sala, certinho? Certinho. Então vamos lá, aula de número 56.2, vem com revisão. Função logarítmica na sua terceira parte. Muito bem. Na terceira parte a gente viu o quê, né? A gente sempre relembra um pouquinho do tipo, das suas condições, né? E tudo mais. E claro, depois a gente vai realmente para o assunto que foi tratado na aula. A função logarítmica é do tipo f de x igual a log de x na base a. E esse a, quem é? Esse a, ele é um número real maior do que zero e diferente de 1. Você não pode esquecer disso. Nunca pode ser negativo e também não pode ser o número 1. Beleza. E a nossa máquina de calcular, sempre que acontecer uma situação, você vai substituir a incógnita pelo valor numérico desejado no problema. Perfeito. Vamos rever agora os tipos de gráfico, né? O gráfico da função logarítmica, ele é definido de acordo com o valor da base, assim como lá no, na exponencial. E aqui a gente tem duas situações, quando ele é crescente e quando ele é decrescente, né? No crescente, a gente já sabe que é aquela situação que o nosso A tem que ser maior que 1. E decrescente, aí já é um caso da nossa base A estar entre 0 e 1, tipo 0,5, 0,2 e tudo mais. Perfeito. Beleza? O crescente, né, fica nesse formato aqui, ou seja, valores de X aumentando, temos valores de Y aumentando também. Valores de X diminuindo. Uhum. Valores de Y também vão no mesmo rumo. E o legal aqui é o seguinte, olha para o gráfico deitado, é igualzinho o gráfico da função exponencial. E na decrescente a gente viu que aqui essa parte aqui, né, é a nossa inspiração lá da Torre Eiffel, né? Olha aí, e ela é decrescente. Para não fugir a regra, temos Na de lá, na crescente, parece um sombrinhão, assim, né? Um guarda-chuva. Parece até um ponto... Um ponto de ônibus. Um ponto de ônibus, né? Quando fazem aquelas coberturas, né? E vamos lá de mapa mental. E nesse mapa mental nos diz que... nos fala a notação, seja, a lei de formação. Sempre tem, não posso esquecer desse detalhe. Isso. Nos fala... A condição de existência também... Né? E a questão do domínio contra domínio lá, ó. F de x nos reais positivo, excluindo zero, ou seja, maior do que zero, e com uma restrição diferente de 1. Muito bem. E aqui o gráfico, né? O nosso logaritmo natural, que é o ln, né? Esse aí a gente não vai trabalhar com vocês, tá? A gente tem aqui a nossa função crescente, quando o nosso a é maior que 1, e ela corta o eixo em 1,0. Então, diferente da exponencial, que era 0,1, agora é 1,0. E nós temos a decrescente, que o nosso A fica entre o 0 e 1, mas também corta no mesmo ponto. 1 para X, 0 para Y. Beleza. Ah, então quer dizer que na função... Olha só, olha o detalhe. Olha que legal. Na função exponencial, ele sempre vai tocar no ponto 0,1? Uhum. E da logarítmica sempre vai ser no ponto 1,0? Sim, são opostos, lembra? Que a gente falou que a função logarítmica era o inverso da função exponencial. Então sempre vai acontecer desse jeito. Ao ponto que na função exponencial é no 1 e no 0, né? 1 para 0 e 1, né? 0 para x e 1 para y. Aqui na logarítmica é no 1 e 0. Isso. E aí, ó, quando eu falei para vocês para olharem para o gráfico deitado, ela fez, olha, fazendo gracinha, ó. Tá vendo esse gráfico aqui? Se você vir emborcar ele aqui, ó, você vai perceber que ele fica igual o gráfico da exponencial. Na aula a gente viu a comparação, né? Isso. Eles se cruzam aí, né? Olhar para o gráfico deitado. Né? Então, as atividades de sala vêm no mesmo ritmo das atividades e dos exemplos feitos na aula. Então, agora é com vocês. Até já! E aí, tranquilo? Conseguiram fazer? Fez todas?
Fizemos todas. Aqui a gente então vamos não falha uma, né? Aqui a gente mata a dúvida e mostra o cálculo, né? Então, estamos aptos aí a resolver todas com vocês e vocês perceberem aí que não é tão difícil. Aí você fala assim, ah, é uma só que cai no Enem, né? Acho que eu não vou me dedicar muito para isso, não. Mas se você aprender aqui com a gente, vai cair, né? Mais de uma. Na prova vai cair mais de uma. Vai. Ah, não sei não, hein? Vamos ver, vamos chegar lá para ver. Vamos lá tirar as dúvidas, então? Vem com a gente para a questão de número 1. Bora ver. Dada a função f de x igual a logaritmo de x na base 0,5, determine o valor de f de 1 sobre 32. Beleza. Então, 1 sobre 32 é o valor de x. Então, no lugar do x, eu tenho que colocar quem? 1 sobre 32. Esse nosso f de x, a gente também pode substituir por y, que eu acho que fica mais legalzinho, né? Então, vou ficar assim, ó, com y é igual ao log de 1 sobre 32, na base o quê? 0,5. Muito bem. E o que é 0,5? Vamos pensar aqui com vocês? 0,5 é a mesma coisa que 5 sobre 10, né? Que dividindo tudo por 5 é um meio. Sobre 2 é meio, né, gente? 0,5 é meio. Então, ainda posso dar uma melhoradinha aqui, não posso? Posso. Vamos lá. Ah, a gente pode... É, também. Vamos lá. Y é igual a log de 1 sobre 32. Na base 1 sobre 2. Na base 1 sobre 2. E agora vamos fazer aquela nossa transformação? Eu faria pelas propriedades. É 1 sobre 32 não é 1 sobre 2 elevado a 5? O log de 1 legal. Sobre 2 elevado a 5 Boa na base ideia. 1 sobre 2. Boa ideia. Então, vamos melhorando aqui, né? Quem é o 32? 32 é o mesmo que 2 elevado a 5. Potência. Como o nosso numerador é 1, essa potência de 5 serve para a fração toda, isso. Né? Ah, então vamos lá. Log de 1 sobre 32... Já vamos mudar, né? Já. Vamos mudar? Então, vamos lá. Log de 1 sobre 2 elevado à quinta potência, né? É na base 1 sobre 2. Legal. Isso então, é igual ao nosso y. Isso. Se a base e o logaritmando são iguais, quanto vale o nosso y? 5. Que tem que ser igual aqui. O nosso y é 5, pela propriedade das potências dos logaritmos. Quem fez aquele processo, né, de também fazer do mesmo jeito, só que igualando os dois lados, também chegou no mesmo resultado. Agora a letra B, vamos ver? Ele quer o mesmo logaritmo, né, de x na base 0,5, só que agora ele diz que a nossa função f de x é igual a menos 8, ou seja, o y é igual a menos 8. Ah, então agora eu vou ter que substituir aqui, né? Isso. Então eu fico com menos 8 é igual ao log de x na base 1 sobre 2. Isso. É, já estou transformando, tá? Onde tem meio, já estamos colocando 1 sobre 2. Vamos fazer o nosso giro? Vamos. Vamos lá. Esse elevado a esse é tem que ser igual a esse, né? Então, 1 sobre 2 elevado a menos 8 tem que ser igual a x. O que é um expoente negativo? A gente inverte a fração que é a base. E ele fica positivo. 2 sobre 1, né? É 2. 2 elevado a 8 é igual a x. Então, qual é a potência? Lá na nossa tabuada da potência de base 2, 2 elevado a 8 é? 256. 256, então achei aí o valor de x também. E a galera concentrada nas escolas aí, os professores mandam vídeos, mandam foto. A professora lá da Escola Angelina dos Anjos, em Costa Marques, mandando vídeo aí da galera bem concentrada nas atividades. Muito legal. Parabéns aí a todos vocês que prestam atenção nas aulas, né? Se comprometem aí com os estudos. Certo? Certinho. Vamos lá para a nossa questão de número 2? Vamos. Vamos lá, então. Questão de número 2, bora ver. Construa o gráfico da função f de x igual ao logaritmo de x na base 0,2 para os seguintes valores da imagem. E aí, como ele já deu a imagem, na prática, nós só vamos resolver as potências. Vai ficar 0,2 elevado a menos 2, elevado a menos 1, elevado a 0, elevado a 1
e elevado a 2. Mas vamos pelo menos mostrar um modelinho de como chegamos nisso, beleza, né? Beleza. Então vamos lá. Log de x na base 0,2 é igual a quem? Menos 2. É igual a menos 2, porque agora o que foi dado foi a imagem, foi os resultados. Ou seja, em y, né? Não em f de x, não em x, e sim em f de x. Então, quando a gente faz o nosso giro, né? Isso elevado a isso tem que ser igual a isso, ó. Então, 0,2 elevado a menos 2 tem que ser igual a x. Quem é 0,2? É 1/5. É 2 sobre 10 elevado a menos 2 igual a x. E 2 sobre 10 é a mesma coisa que 1/5, né? Elevado a menos 2 igual a x. 1/5 elevado a um expoente negativo, a gente vai inverter a base e vai ficar... positivo. Então, é 5 ao quadrado igual a x. Então, o meu primeiro valor aqui é 25. Ah, mas eu tenho que fazer isso para todos? Ou você vai pelo raciocínio lógico ou você vai... Estudando, treinando, né? Em casa, isso mesmo. Com mais então, tempo. Aqui, ó, o seu primeiro x deu? 25. No segundo, você já vai ver que vai ser 0,2 elevado a 1, menos negativo, um. Né? Isso. 1 negativo, que vai ser o mesmo que 5 elevado a 1. Quanto é 5 elevado a 1? É 5. É 5. No segundo, está elevado a 0. Qualquer base diferente de 0 elevado a 0 dá 1. Muito bem. Então, temos aqui 0 e 1. Ou melhor, 1 e 0, né? 1 e 0, x. Que é aquele ponto que todo mundo passa, né? Isso. Todo mundo que é da função logarítmica passa. Agora, elevado a 1. Agora, elevado a 1 é o próprio 1/5, né? Isso. 1/5, ou melhor, o 0,2, né? Isso. E depois vai ser 1 sobre 25. 25. Então, a gente tem os pontos aqui que a gente pode nos ajudar a marcar o nosso gráfico da função. Pelo menos esses três aqui do meio, né? Fica mais fácil para a gente marcar, mais prático, né? Até porque a gente já conhece a curva, né? É, isso mesmo. Então, vamos lá. Quando o nosso x é 5, o nosso y é menos 1. Menos 1. Então, o x é 5, o nosso y é menos 1. Então, aqui, né? Isso. Depois, voltando aqui um pouquinho, quando o nosso x é 1, o nosso y é 0. Em cima do 1. Então, exatamente em cima do 1. E depois, quando o nosso, voltando um pouquinho, quando o nosso x é 0,2, o nosso y é 1. É 1. Então, 0,2 para x, por aqui mais ou menos, né? Ou o nosso y vai ser 1. Ou seja, vai vir daquele jeito, né? Na nossa torre Eiffel aqui, ó. Isso. Né? Ele vai vir assim. Beleza. Bonitão. É, a gente aqui não tem instrumentos de precisão, mas fica mais ou menos aí do jeito que é possível. Vamos lá tentar mais um? Vamos construir agora um? Ah, porque esse aqui era um gráfico onde a nossa base era o quê? Entre 0 e 1. Então, era um gráfico decrescente. Decrescente. Agora, a gente vai construir um de base 4. Ou seja, o nosso A é igual a 4, maior que 1, então ela é crescente. Certo? Certinho. Começamos então agora. Agora deu os valores de x. Vamos fazer um aqui para eles verem. Faz uma e já vão entender como é que funciona, né? Isso mesmo. Então agora eu tenho log de x. Quem é o meu primeiro x aqui? 1/16. 1 sobre 16. Na base 4, tem que ser igual a x. Fazendo o nosso giro, esse elevado a esse tem que ser igual a esse. Então 4 elevado a x é igual a 1 sobre 16. 16. Aí, 16 é o mesmo que 4 ao quadrado, 4 né? ao quadrado. Então, x é igual a 1 sobre 4 ao quadrado. Já vou caminhando para deixar na mesma base, né? Vamos aqui em cima. Quem é o nosso 4 ao quadrado? Está no denominador. Eu quero que ele chegue no numerador. Então, eu tenho que passar por um expoente negativo. Cortamos as bases. O nosso x é menos 2. E aí, se eu sei que no 1/16 o x é menos... O y é menos 2, é a imagem, né? É, vamos igualar aqui a... Nós colocamos x, mas é costume de usar no logaritmo x, mas é y. É tudo y, que é o f de x que está procurando aqui, isso, né? E aí, ó, se o nosso 1/16 deu 2 negativo, significa que no 16 vai dar 2 positivo, porque são inversos. Sim, ao mesmo passo que aqui também. Se vai dar 1 negativo, aqui vai dar 1 positivo. E esse daí é o ponto que ninguém pode esquecer, 1 e 0. 1 e 0, né? Todo o nosso gráfico passa por 1 e 0.
Fizemos os parzinhos ordenados, agora podemos colocar no gráfico. Pegar os três menores? É, vamos pegar os do meio aqui, fica mais fácil de localizar no gráfico, tá? Beleza. Porque 16 nem tem aqui, ó, vai até o 11, né? Uhum. Então não tem 16, então a gente fica ali com aqueles menorzinhos ali. Um quarto, né? Quando o x é 0,25, que é um quarto, o nosso y é? Menos 1. Então, x 0,25, mais ou menos por aqui, o y é? Menos 1. Então, aqui é o primeiro ponto. Beleza. Voltando aqui, 1 e 0. Todo mundo vai passar no? 1 e 0. 1 e 0. E depois, 4 para x. E 1 para y. 4 para x e 1 para y aqui. Isso. Então, agora ele vem assim, né? Lembrando que não toca no eixo y. Y. Tá? Teria que passar pelo ponto, tá? Aqui é a nossa parada de ônibus. Oi. É, você falei que não toca e tô tocando, né? Peraí. Aqui a gente ajeita. Aí. Beleza. Então, um beicinho de pulga. Uhum. Isso com base 4, né? Uma base positiva, né? E aí... A gente, quando muda a base, né, tem que mudar em todo lugar. Vamos lá no Se Liga no Enem? Vamos à pergunta do Enem, Universidade de Juiz de Fora, em Minas Gerais, o que pede para nós? A figura abaixo é um esboço no plano cartesiano do gráfico da função f de x igual ao logaritmo de x na base n. Suponha que a abscissa do ponto A é igual a 9. Temos lá o ponto A e a abscissa dele é igual a 9. É incorreto afirmar que... Aí, como nós sabemos lá da abscissa 9, a abscissa é o valor do eixo X. Se no X eu tenho 9 e no Y eu tenho 2, eu já consigo ter uma noçãozinha mais ou menos do que acontece. Porque eu tenho então ali um par. Aqui é 9, né? Isso. Então, quer dizer, esse é o domínio, não é? Então, eu tenho um logaritmo de 9... Uhum. Na base N. Logaritmo de 9, porque 9 é quem? É o X. É o X. Na base N, que eu não sei, vai ser igual ao meu Y, que é? Que é 2. Ah, então fazendo o nosso giro aqui, a gente tem esse elevado a esse igual a esse? Isso, N então, ao quadrado. N ao quadrado igual a 9? 9. N ao quadrado é igual a 9, é o mesmo que? 3 ao quadrado. Quadrado. Corta os expoentes, o nosso N é 3. Então... Já sabemos quem é a nossa base, né? Letra A tá aqui correta. Tá falando de N, mas é o A, né? O N é o mesmo A, que é a nossa base, e vale 3. Ou seja, letra A, tá base certa. N é 3? É 3. Certo, tá certo a letra A. A abscissa de C é igual a 1? É, porque é o ponto que toca o eixo X. E ele toca no ponto 1, 0. Sempre. Ah, lembrei. Sempre, né? Do C. Uh-huh. Aqui a abscissa... Do C, né? Do C. Isso, vai tocar. Então, letra B também verdade confere. Verdade também. Letra C. F de X menor que zero para todo X pertencente a 0, 1, cadê? Sim, também. É, né? A né? função é... Menor que zero para aquele X pertencente ali entre 0 e 1, né? Agora, letra D. A abscissa de B igual a 2, eu tenho como afirmar? Deixa eu ver. Para ser 2 ali, a abscissa de B, a ordenada deu Y, deu 1. Então, ficaria 3 elevado a 1? Não. Não, isso mesmo. 3 elevado a 1 vamos é 3. Vamos lá, rapidinho. Ela é crescente? É crescente. É crescente. Então, a letra E já bateu. A letra C também. A única incorreta é a letra D. D, né? Beleza. E aí, claro, né? Você tem que fazer uma análise sempre vendo direitinho cada item, né? Nesse caso de incorreto, é um pouquinho delicado, porque se uma é incorreta, todas as demais são corretas, né? E às vezes... E tem que fazer todas. É, aí tá sujeito a pessoa confundir nesse sentido, tá? Temos um tempinho ainda, vamos ao nosso brincando com os números. Qual é a resposta do nosso desafio da aula de hoje? Olha lá. E o desafio era o seguinte. Como era? Vamos ver, vamos era lembrar. Tá lançado o desafio. Observando o diagrama abaixo, onde o conjunto A, um quadrado, olha que legal, um quadrado. Não é mais um diagrama circular. É o conjunto dos alunos. E D é o conjunto dos distraídos. Pode-se afirmar Pega, que... Pega, distraído. O que, que nós podemos afirmar ali? Temos os alunos e temos um grupo de distraídos. Qual Existe era... um grupo misturado ali. Qual era a pergunta? O que, que nós podemos afirmar com relação a isso aqui? O que a gente pode afirmar, tinha, né? Tinha as opções, né? Lá nas opções. Na pergunta. É, todo aluno é distraído, algum aluno é distraído, nenhum aluno é distraído. E aí, o que, que podemos afirmar? Que
Que alguns alunos são distraídos. Sim, alguns, né? Só alguns. Então fica na interseção. Alguns são distraídos. Só alguns. Não está falando de valores aqui, então não está dizendo quantos são distraídos, quantos são aplicados, né? Aí são o conjunto dos alunos aplicados. O que nós tínhamos é que nenhum é distraído, todos são distraídos. Alguns são distraídos ou nenhum é distraído. Né? Alguns. A interseção. Isso é um ponto. Eu achei legal porque a figura não é a circunferência. E nós, lembra que nós brincamos aqui? Ah, porque quando é quadrado fica mais difícil, fica mais não sei o quê. E aí veio um quadrado. Então, acabamos, né, a nossa função logarítmica, né? Acabamos não, acabou, né? Temos aplicado as aplicações, é verdade. Então, na próxima aula, a gente vem com aquela pegada daquele quiz bacana para fazer o desfecho final e também com algumas aplicações para você ver onde isso funciona aí na maneira bem real e prática, tá certo? Certo. Aquele beijo no coração. Tchau, tchau, gente. Até a próxima aula.